Olá, internauta, muito boa tarde. Estamos falando ao vivo aqui do estádio Luiz José de Lacerda, nesse exato momento, Central e Afogados. Você vai curtir aqui direto do estádio Luiz José de Lacerda, o amistoso da volta. Primeiro jogo lá em Afogados foi 0 para a equipe do Central, 0 para a equipe do Afogados. Lembrando que é uma preparação tanto para o Central como para a equipe do Afogados em prol da Série D. O Central que está no grupo A4 da Série D contra a ABC de Natal, Coruripe de Alagoas, Frei Paulistano de Sergipe, Itabaiana de Sergipe, Jaciobá de Alagoas, Potiguar de Rio Grande do Norte e Vitória da Conquista da Bahia. Já a equipe do Afogados está no grupo A3, com América de Natal, Atlético de Cajazeira da Paraíba, Campinense da Paraíba, Floresta do Ceará, Globo do Rio Grande do Norte, Guarani de Sobral do Ceará, Salgueiro de Pernambuco. Aí você curte a partir de agora o que vai acontecer de bom entre Central e Afogados. Vai trabalhar a bola a equipe do Afogados. Aí o Teles. Toca mal o Teles, recupera a bola lá da Hilton. Polegar. Toca mais atrás a bola com Felipe Costa, zagueirão da equipe do Central. Aí Leandro Costa. Aí chega ali o Everton, mete o pé na bola, a bola vai para fora, arremesso manual para a equipe do Central. Central que está em campo com 1 Jefferson, 2 Polegar, 3 Felipe Costa, 4 Janelson, meia dúzia Evandro, 5 Gustavo Henrique, 7 para Daílson, 8 Janderson Maia e 10 para Doda, 9 Soares e 11 Leandro Costa. Aí vem descendo Afogados, Evandro. Aí o Soares, vai vir bola na área, fez o cruzamento, tira do jeito que dá ali o zagueirão Edivan. Aí o Arthur pega a primeira falta, falta de ataque ali do Júnior Mandacaru, camisa 7 da equipe do Afogados. A equipe comandada pelo técnico Pedro Manta, vai para campo com 1, um Alaf, 2, Guilherme, 3, Edivan, 4, Everton, meia dúzia, Thalisson, 5, Diego Teles, 8, Evandro, 10, Erivelto. 7, Júnior Mandacaru, 9, Júnior Juazeiro e 11, Denis. Essa é a equipe comandada pelo técnico Pedro Manta. Aí o Felipe Costa tenta a primeira boa participação ali do Adailson. Fez o cruzamento, chega se atrapalhando ali o camisa 2, o Guilherme. O Guilherme Lucena, que teve o ano passado na equipe do Salgueiro. Aí o Alaf. Não tem pressa nenhuma ali o goleirão da equipe do Afogados da Engazeira. Aí a bola fica ali com o goleirão Jefferson da equipe do Central. Adailson. Lembrando que o Central vai jogar a Série D do Campeonato Brasileiro. Estreia contra a equipe do Jaciobá lá em Alagoas, lá em Pão de Açúcar. E o Jaciobá que anunciou a semana passada o técnico Laelso Lima, ex-central, está comandando lá a equipe do Jaciobá. Aí o Janelson toca mais atrás ainda a bola ali com o Jefferson. Aí bate pra frente ali, a bola vai saindo, apenas arremesso manual, o zagueirão Edivan. Ali o Pedro Manta. O Guilherme Lucena. Aí o árbitro Adriano Rodrigues. Aí Guilherme Lucena. Vira tudo com o Thalisson. Já toca na frente para o camisa 11 ali, que é o Denis. Aí o Denis. Júnior Juazeiro. Tocou. Vai tentar o chute dali. Não leva muito perigo contra a meta do goleiro Jefferson. A bola vai para fora. Apenas tiro de meta. O Denis também, que fez um bom campeonato pernambucano com a equipe do Petrolina antes da paralisação. E hoje está defendendo as cores aí da equipe do Afogados da Engazeira. A gente manda um abraço para você, internauta, que está ligado conosco na TV Criativa, acompanhando esse amistoso preparativo, tanto para a equipe do Central, como para a equipe do Afogados. Aí o Doda. Doda toca na frente ali, chega o Thales, faz o corte, Daílson, Leandro Costa está aberto no lado direito, Daílson prende, vai tentar o chute, bateu em cima
ali do Everton, zagueiro, chega tirando ali Edivan. Aí o Erivelton, Juazeiro, boa bola para Erivelton, vai passar Mandacaru, a bola chegou lá em cima com o Evandro, vai tentar ali o cruzamento para o Júnior Mandacaru, sai do gol ali o goleirão Jefferson, fica com a bola. Aí o Doda, não tem pressa nenhuma, Doda. Aí Denis, Júnior Mandacaru. O Mandacaru que fez o gol. Aí o Denis, ajeitou mais atrás, tentou o chute ali o Júnior Mandacaru, a bola foi para fora, apenas tiro de meta para o goleiro Jefferson da equipe do Central. Aí o Arthur pegou uma falta ali de ataque, falta do Soares. Sete. Aí o Denis, toca mais atrás ali pro Edivan, não fez um toque muito bom. Aí o Edivan toca mais atrás ainda com o Alaf, que abandona a meta e bate pra frente. Aí Janelson, cabeceia, a bola vai cair ali com o Gustavo Henrique, deu de primeira para o Soares. Falta do Edivan em cima do Soares, o árbitro em cima do lance, pega ali a primeira falta mais dura no jogo. Falta do Edivan em cima do atacante Soares da equipe do Central. Aí tá, Alisson. Trabalha a bola, Thaleson ali, mete na frente procurando ali o Júnior Juazeiro, chega tirando ali o Janelson. Aí Soares, vai passar a Doda, ainda Soares, prende a bola, passou a Daílson, a bola é pra ele. Aí chega ali o Thaleson todo desengonçado ali o lateral esquerdo da equipe do Afogados, mas o Edivan chega ali, conserta tudo ali, o zagueiro da equipe do Afogados. Aí ficou no chão ali o Gustavo Henrique, o Arthur pega a falta e o Júnior Juazeiro pagou geral, viu? Não gostou ali da marcação da falta o atacante da equipe do Afogados da Engazeira, o Júnior Juazeiro. Aí falta que vai levar muito perigo contra a meta ali defendida pelo goleiro Wallaf. Ajeita ali a bola com carinho o Evandro. Ali o Doda, vai autorizar o Arthur, autorizou, passou o Doda da bola, lá vai Evandro, fez o cruzamento, quem vai subir? Subiu sozinho, ali tira o Wallaf. Quase chega ali o Janelson, o Wallaf ainda fez a defesa, recupera a bola a equipe do Central, Soares. Trabalha a bola com o Janelson, aí Soares. Toca mais atrás. Janderson Maia. Ainda Janderson com a bola. Trabalha a bola a equipe Patativa. O Central que faz mais dois amistosos contra a equipe do Campinense. Um aqui em Caruaru no próximo sábado e na quarta-feira, dia 4, né, no dia 4, joga contra a equipe do Campinense lá na Paraíba. Os amistosos do Central contra a equipe do Campinense, dia 29, sábado que vem o outro, e no dia 4 de setembro. Aí trabalha a bola a equipe do Afogados. Edivan tentou o toque ali, o Edivan fica fácil ali com o Janelson.
Aí chega tirando ali o Janelcio, quase se atrapalha o zagueiro da equipe do Central. Aí o Everton. O jogo fica meio truncado. Bolas muito aéreas. Aí o Evandro tenta sair jogando. Recupera ali o Felipe Costa, ainda Evandro, Denis. Toca de primeira procurando ali o Júnior Juazeiro. Vai passar o Thales, o Juazeiro viu. Prende mais um pouco, tentou o toque. Errado ali, chega Janelcio. Acaba com a festa da equipe do Afogados. Ali é Daílson. Polegar do seu lado. Ele toca no meio procurando o Doda. Aí Doda tenta fazer ali uma jogada bonita, fica pedindo falta, o árbitro manda seguir. Aí Mandacaru foi derrubado ali pelo Soares, o árbitro em cima do lance marca falta para a equipe do Afogados. Trabalha... Aí Doda, recupera a bola Doda, vem descendo central, contra-ataque perigoso, a bola cai aqui com o Evandro, vai vir cruzamento da esquerda para a direita, fez o cruzamento, passa ali pelo Soares, não conseguiu o toque ali suficiente, a bola bate nele, vai para fora, apenas tiro de meta para o goleiro Alaf. Numa boa descida aqui do Evandro, fez o cruzamento, Soares apareceu ali como homem surpresa, mas o toque não foi o suficiente. A bola foi para fora, tiro de meta para o goleiro Alaf da equipe do Afogados. Não. Falta. Tô em cima do Adail, sua bola vai para fora, é tiro de meta para o goleiro Alaf. Mandar um abraço aqui para o Thiago Alexandre, Pedro Henrique, Central 90 anos. Central Mil Grau. Um abraço para todos que estão ligados com a gente e curtindo através da TV Criativa no YouTube. Aí Evandro abre mais à frente a bola com Erivelto, vem descendo Erivelto, boa bola para Júnior Juazeiro, lá vai o desse, bateu ali muito mal na bola ali o Juazeiro e quase cai ali no túnel Juazeiro, viu? Esse túnel que uma vez aconteceu uma cena lamentável com o Ciro ainda quando jogava no Sport Recife, que numa descida dessa aí o Ciro acabou quase caindo dentro do túnel. Aí o Júnior Juazeiro, camisa 9 do Afogados, a melhor oportunidade do Afogados até o início do jogo. O Edinailto Pereira manda um abraço para o Vasco do São Francisco aqui de Caruaru. Aí um abraço para todos, atletas, diretores do Vasco do São Francisco. Você que está assistindo aí a TV Criativa, compartilha tanto o torcedor do Central como o torcedor da Coruja. Aí Evandro. Vira tudo aqui com o Guilherme Lucena, a bola foi forte demais, passou pelo Guilherme Lucena, foi para fora. É arremesso manual para a equipe do Central. Um abraço para Richelle e Marcelo. Tô em Afogados da Engazeira, ligado no amistoso. Um abraço para todos os torcedores da Coruja do Sertão, um abraço para os moradores de Afogado da Engazeira, a terra da Yane Marques. Aí Evandro, chegou limpo ali o Evandro, pode pintar o primeiro gol do Central, olha a batida! Gol! Olha ele aí! Leandro Costa! O artilheiro do Central nunca dorme. Linda jogada do Evandro pelo lado esquerdo. Trombou Guilherme Lucena com o camisa 7 Júnior Mandacaru. Aí ficou fácil. Leandro Costa embaixo ali na pequena área. Só teve o prazer de empurrar a bola para o fundo do barbante. Agora aqui em Caruaru, o amistoso está diferente. O Central faz um gol do artilheiro Leandro Costa. Zero para a equipe do Afogados. Vem descendo o Afogados com o Erivelto, vai vir cruzamento da esquerda para a direita, bateu em cima do Janelcio, a bola foi para fora, é escanteio para a equipe do Afogados, mas quem é artilheiro sempre está no lugar certo na hora certa. Leandro Costa. Aí um abraço para o Josia Alves, Pedro Silva,
Kel Augusto, manda um abraço para a galera dos Loucos FC. Um abraço aí para todos dos Loucos FC. Aí Carolina Bezerra, manda um abraço para o Leandro. Matheus Brito, quase perde. Nada, Matheus, estava dentro da pequena área e dessas aí o Leandro Costa não perdoa. Aí cruzamento da direita para a esquerda, lá vai ele, Guilherme Lucena, vai vir cruzamento, chuveiro, bola na área, subiu ali, voltou, vai pintar o gol do Afogados, tira dali Felipe Costa. E o árbitro pega uma falta ali em cima do zagueiro da equipe do Central, Felipe Costa, e vai ali conversar. O árbitro conversa ali com o zagueiro Everton. E o Silvio Criciúma ali está batendo um papo ali com o assistente número 1, que é o Matheus Valentim. O Ednailton Pereira pergunta, cadê o Fernando Pires? Tá no banco, Fernando Pires, camisa 15, tá como suplente da equipe comandada pelo técnico Silvio Criciúma. Vem descendo o Denis, lá vem Denis, tocou pra ele, Thalisson, vai vir. Aí tá impedido o Denis, subiu ali a bandeira do Matheus Valentim. Estava à frente o Denis, camisa 11 da equipe do Afogados da Engazeira. E a gente convida para quem ainda não está assistindo, você compartilha, você liga e vem assistir. Você estava com saudade, né, de ver o jogo do Central ao vivo e a cores. Você só acompanha aqui na TV Criativa, amistoso do Central, TV Criativa, lado a lado com a Patativa do Agreste. Aí bate pra frente ali o Jefferson. Foi empurrado ali o Doda, o árbitro dá vantagem e manda seguir. Jean Nelson. Aí Soares. Guilherme Lucena na marcação. Linda jogada do Soares. Foi calçado ali pelo... O Guilherme Lucena fica no chão. Falta pra equipe do Central. Matheus Brito. Manda um abraço pra galera da Vila do Juá. Um abraço pra galera do Racha da Qualidade. Tá aí. Um abraço para o pessoal do Juá. O Erivelto deu uma tapa ali no Janderson Maia. Sem bola o Adriano ali, o árbitro, o Adriano Rodrigues, está aí. Cartão amarelo para o Erivelto e cartão bem aplicado. O Erivelto deu uma tapa ali na cabeça do Janderson Maia sem necessidade nenhuma. Aí o primeiro cartão amarelo do jogo para o camisa 10 da equipe do Afogados, o Erivelto. Aí Janelson na cobrança da falta. Aí Janelson, já foi autorizado, vai virar tudo na direita para o Polegar. Aí Thalisson, vai subir o Thalisson, fica melhor para o Thalisson que mete a cabeça na bola, a bola vai para fora, arremesso manual. Aí Polegar, não tem pressa nenhuma, camisa 2 da equipe centralina. Doda, caruaruense Doda. Aí Polegar, Polegar que já fez várias juras de amor ao Central Esporte Clube e a semana passada se associou. Polegar que é sócio do Central, o camisa 2 aí, Polegar da equipe da Patativa. Aí o Evandro, toca na frente procurando o Soares. A bola chega com o Soares, vai pra cima do Guilherme Lucena. Aí Soares, traz mais atrás, a bola chega até o pé do Evandro. Janderson Maia, tocou com o Soares, devolve no Janderson. Boa bola do Janderson para o Evandro. Vai vir cruzamento da esquerda para a direita, bate em cima ali do camisa 4, que é o Erivelto. A bola vai para fora, é escanteio para a equipe da Patativa. Aí Josias Alves, se o Central não se entregar com todas as forças, o time não chega. Nildo, parabéns Alex e Wellington, estou na loja de olho nesse trabalho fantástico aqui, Nildo Silva. Aí um abraço para Nildo Silva, um dos nossos narradores, aí o Nildo Silva. E aí chegamos aos 20 minutos, parar para aquela hidratação. Vamos ter aí quase 2 minutos aí para tomar água. E aí tanto a equipe do Afogados como a equipe do Central vai agora para aquele resfriamento. E a gente vai aqui aproveitando para passar os recados que está aqui. Vamos lá. Carolina Bezerra, está na hora de colocar Leandro Pires e Matheus Issa para jogar. Volta ao trio 2018. Aí a mensagem da Carolina Bezerra. Francisco Costa Lima, de Serra Talhada. Vamos Afogados. Um abraço para todos de Serra Talhada. João, sou de Oricuri, Pernambuco. Um abraço para todos os moradores de Oricuri. Vamos aqui. Ariel, manda um abraço para Letícia de Azevedo, por favor. Aí um abraço para Letícia de Azevedo. Manda, Luan, manda um abraço para a galera do Bairro do Riachão. Aí um abraço para Luan. Luan que é corintiano, rapaz. Sofreu pra caramba
no jogo Corinthians e Palmeiras. Palmeiras foi campeão paulista nos pênaltis diante da equipe do Corinthians. Aí Nielton Sérgio, Doda joga muito, essa vaga de Roger Gaúcho não pega, vai ter que tirar outro meia que será quem dança. Eu acredito, o Roger Gaúcho ainda nem chegou, né? A gente sabe da qualidade do Roger, um atleta vitorioso, um atleta que talvez, se o extracampo dele não tivesse prejudicado ele muito, ele teria hoje outro patamar e outra situação na vida futebolística. O Doda, a gente sabe da qualidade do Doda, é um atleta que passou aqui em 2008 no Central, né? Um atleta que é da cidade e um atleta que tem muita qualidade aí, o camisa 10, Doda também acredito que para o Roger Gaúcho chegar, ele vai ter que jogar ao lado do Doda. O Doda não sai hoje para a entrada do Roger Gaúcho. Apenas uma visão. Kel Augusto, manda um abraço para minha esposa Fabiola Beatriz. Sinta-se abraçado aí a Fabiola Beatriz pelo Kel Augusto. João Lucas, sou de Cupira. Vamos, Central. Aí um abraço para todos de Cupira. Pode ir mandando mensagem, que a gente vai lendo e vai voltar aí o Doda na cobrança. Vamos para o restante do primeiro tempo. 22 minutos do primeiro tempo. Aí Doda, ajeita a gorducha com carinho. Aí o camisa 10, caruaruense, um abraço para o seu pai, o Zé e o seu tio Louro. Lá vai Doda, foi autorizado pelo árbitro, fez o cruzamento, o Wallaf vai lá no terceiro andar, segura tranquilo o goleirão da equipe do Afogados da Engazeira. Aí o Wallaf que tem uma moral gigantesca com a torcida do Afogados, por tudo que fez e faz com essa camisa do Afogados da Engazeira, o Wallaf que pegou dois pênaltis contra a equipe do Atlético Mineiro, jogo válido pela Copa do Brasil. Aí Evandro, Doda, toca mais atrás ali com o Jefferson. Aí Felipe Costa. Aí Eric Cássio, um abraço Eric Cássio. Daqui a pouco eu falo um pouquinho do Eric Cássio. Vem descendo a Deus, fez o cruzamento, Leandro Costa vai pintar mais um, perdeu! Inacreditável ali o gol que perdeu Leandro Costa. Num cruzamento do Adailson da esquerda para a direita, Leandro Costa sozinho na frente com o goleirão. Foi tentar de esquerda, bateu a bola, foi para fora, tiro de meta. Mas que gol perdeu o camisa 11 Leandro Costa da equipe do Central. Um gol que ele não é acostumado a perder. Leandro Costa, camisa 11, já fez o seu hoje aqui, mas perdeu um gol importantíssimo aí para o Central. Aí o Arthur pega uma falta ali em cima do Erivelto. Daqui a pouco responde aqui o Ericássio. Ericássio que é da cidade de Afogados da Engazeira. Ericássio Som. E aí o Erivelto está se estranhando o tempo todo. Agora rodou o braço ali para cima do Felipe Costa e vai pintar cartão amarelo para o zagueiro da equipe do Central, Felipe Costa. Felipe Costa toma aí, recebe cartão amarelo. O Erivelto, se não tiver mais um pouquinho de paciência, rapaz, ser expulso no amistoso, Erivelto. Tá de brincadeira, hein? Valeu, Doda, conversa com o Adriano. Diz ali o Erivelto já deu lá, agora deu aqui, você só deu cartão para um. Aí o Doda reclamando bastante ali com o Adriano Rodrigues. O Doda que não é de reclamar, viu? Aí vai chover a bola na área do goleiro Jefferson. Ali tem um Thales, vai passar o Thales, vai vir bola ali direto. É o Guilherme Lucena na cobrança, tá os grandalhão ali do Afogados na área, vai autorizar o árbitro, lá vai ele, fez o cruzamento, tá sozinho ali, subiu ali a bandeira do Matheus Valentim, estava à frente ali o camisa 3, o Edivan, zagueiro da equipe do Afogados. Já é duas oportunidades dessa aí que o Afogados chega, mas tá em posição de impedimento. Numa hora que a zaga do Central falhar na linha, vai deixar aí o ataque do Afogados cara a cara com o goleiro Jefferson. O Ericássio, que é da cidade de Afogados, torcedor do Afogados da Engazeira, a gente manda um abraço aí para o Ericássio e para todo mundo aí da cidade de Afogados, para o Charles Matador, para todo mundo aí que faz a diretoria do Afogados da Engazeira. Um abraço também para o presidente João Nogueira. Aí o Evandro, Erivelto, toca a bola na frente com o Denis, aí chega o Polegar, recupera a bola, vem descendo o Polegar, perdeu, Evandro, toca na frente com o Juazeiro, aí Júnior Juazeiro, ginga de um lado, ginga do outro, caiu ali o Juazeiro, o Arthur pega a falta do Janderson Maia, vai chuveirar mais uma bola na área da equipe do Central. Aí lá vai o Guilherme Lucena, sai aqui do lado direito, vai ajeitar a gorducha ali.
José Roberto Santos, um abraço à galera da Rua Preta. Estou em Foz do Iguaçu. Um abraço para todo mundo da Rua Preta, querido bairro São Francisco. Aí autoriza o árbitro. Lá vai Guilherme Lucena. Já está impedido ali o Erivelto. Matheus Valentim está tendo muito trabalho. Saiu de novo. Aí está impedido de novo ali o Edivan. Aí o Edivan ainda paga geral ali para o assistente número 1, Matheus Valentim. Mas estava sim, Edivan. Estava impedido mais uma vez. Vamos mandar mais uma sessão de abraços aqui. Aparecida, Matheus Issa. Coloca Matheus Issa. Nielto Sérgio, o Doda não sai do time. É um dos melhores do time. Quem será que sai para a entrada do Roger Gaúcho? Aí Teles. Tentou ali a ajeitada para Denis. Recupera a bola ali o Gustavo Henrique. Aí foi calçado por trás ali pelo Diego Teles e vai pintar mais um cartão amarelo no jogo. Tá aí, cartão amarelo para o camisa 5, Diego Teles, da equipe do Afogados da Engazeira. Teles e Erivelto já recebeu cartão amarelo. 27 minutos do primeiro tempo aqui em Caruaru, 1 para a equipe do Central, gol marcado pelo Leandro Costa, 0 para a equipe do Afogados da Engazeira. Aí Soares tentou ali o toque, chega ali o Edivan, recupera a bola, aí o Mandacaru, foi calçado ali o Mandacaru pelo Evandro, um árbitro em cima do lance, pega uma falta para a equipe do Afogados. Aí bate pra frente ali, vacilou, lá vai o Denis, tá dentro da área, ele é muito rápido, aí a bola correu demais ali do pé do Denis, foi pra fora, apenas tiro de meta para o goleiro Jefferson. Manda um abraço para o Dr. Carlos. Aruá tá no banco, tá sim, camisa 18 hoje, Aruá pode ter a sua estreia com a camisa do Central, está no banco de reservas. Aí um abraço para o Coroné Pincé, Coroné Pincé que tem aí o programa Forró Café no Bully. Quem fez o gol do Central? Leandro Costa, o artilheiro do Central. Leandro Costa que fez o gol do Central. Manda um abraço para a galera do sítio Curral Velho, em Afogados da Engazeira. Um abraço para o pessoal de Afogados da Engazeira. Lá vem ele, Júnior Mandacaru. Aí bateu no braço do Evandro, é pênalti! Penalidade máxima para a equipe do Central, do Afogados. Aí foi inteligente demais agora aí o Júnior Juazeiro, o Júnior Mandacaru. Júnior Mandacaru chutou a bola no braço do Evandro, que estava com a mão aberta, e aí explodiu ali no braço do Evandro. O Arthur Adriano Rodrigues marcou pênalti para a equipe do Afogados da Engazeira. Ajeita a bola ali com carinho, camisa 6, Thalisson. Pode pintar o gol de empate da equipe do Afogados da Engazeira. Apitou o árbitro, correu o Thalisson, olha a batida! Gol! Sabe quem fez? Thalisson, camisa 6 da equipe do Afogados. Agora aqui em Caruaru, 1 para a equipe do Central, 1 para a equipe do Afogados. Tudo empatado nesse primeiro tempo. Pênalti bem cobrado aí pelo Thalisson. Aí o Gustavo Henrique, Felipe Costa, aí é Adailson, Denis na marcação. O Arthur não dá nada e volta atrás, marca uma falta do Denis. Falta para a equipe do Central. Aí Gustavo Henrique. Janelson. Você vai mandando sua mensagem, vai mandando sua pergunta no intervalo. A gente vai ler aqui todas as mensagens que chegaram aqui no YouTube, tá? Então, faça sua pergunta, vá mandando, vá tirando suas dúvidas. No intervalo, quando terminar aqui o primeiro tempo, a gente vai ler tudo aqui pra você. Aí o Arthur pegou uma falta ali. Edivan. Aí o Edivan, não tem pressa nenhum, zagueiro da equipe do Afogados. Bate pra frente ali, Edivan. Vai subir Janelson. Aí o Janelson não consegue achar a bola. Lá vai ele, Denis. Aí o Arthur pega uma falta do Denis em cima do Felipe Costa. E ali o Denis paga geral para o Matheus Valentim. O Matheus Valentim
também chega ali e dá uma dura no atacante Denis da equipe do Afogados da Engazeira. Aí o Janelson. Se do lado do Afogados o Guilherme é o homem das bolas paradas, por enquanto aqui, toda bola aqui na defensiva, o Janelson que bate para frente, mas agora pegou muito mal na bola ali o Janelson. A bola vai para fora, arremesso manual. Guilherme e Luciana na cobrança. Aí Evandro e Janelson ali, não se fala, chega, mete a bola para fora, a bola vai para arremesso manual. Aí bate pra frente, Teles. Aí o Juazeiro, bate em cima do Evandro. A bola vai pra fora, de lateral em lateral. Vai chegando a equipe do Afogados. 32 minutos do primeiro tempo. Um para a equipe do Afogados, gol marcado pelo lateral esquerdo, Thalisson. Um para a equipe do central, gol marcado pelo artilheiro Leandro Costa. Aí recupera a bola ali o Erivelto. Aí tocou muito mal na bola o Erivelto. A bola vai pra fora, é arremesso manual para a Patativa. Aí o Polegar. As opções do técnico Silvio Criciúma no banco de reservas. 12, Gideão. 13, Lucão. 14, Rangerson. 15, Fernando Pires. 16, Wendel. 17, Kaique. 18, Aruá. 19, Joelson. 20, Matheus Issa. 21, Robinho. 22, Herbert. 23, Rander. E 24, Cleiton. Já o técnico Pedro Manta tem à disposição no banco de reservas: 12, Everton. 13, Rogério. 14, Walter. 15, Douglas Bomba. 16, Thiago Bagage. 17, Rodrigo. 18, Candinho. 19, William. 20, Grafite. 21, Guedes. 22, Tomás. 23, Arlan. 24, Felipe. 25, Otávio. Aí falta perigosa contra a meta defendida pelo goleiro Jefferson da equipe do central. Com a perna direita foi Thalisson, correu Thalisson, bateu em cima do goleiro Jefferson, que segura tranquilo, vai tentar ligar contra o golpe. Tá dentro da área ali o Juazeiro. Agora tá fora Felipe Costa. O Juazeiro que fez um bom campeonato pelo Serra Talhada em outras ocasiões, né? O Júnior Juazeiro depois chegou aí para São Paulo, defendeu as cores do Batatais, defendeu as cores da equipe do São Caetano. Aí o Júnior Juazeiro. E aí entra o médico da equipe do Central, Dr. Reinaldo Madeiros. Um abraço para Carlos Amilca. Josias Alves, Central nada, nada e morre na praia. Central é um incógnita. Francisco Costa Lima, a TV Criativa vai transmitir a Série D? Sim, menos com imagem, porque aí a gente tem que ver ainda a situação, quem é que tem os direitos de transmissão da Série D. Se caso a gente conseguir contato com a emissora que detém os direitos de imagem da Série D, a gente vai tentar aí conseguir para poder liberar as imagens. Se não, a gente temos que fazer igual fizemos o Pernambucano, só com áudio. Mas a nossa ideia é fazer sim com imagens, mas para isso temos que respeitar aí quem adquiriu o seu pacote e quem comprou os direitos de transmissão da Série D. Aí vai para a primeira modificação a equipe do Afogados. Vai entrar ali o camisa 13, né? Daqui a pouco o Rogério. Rogério 13, no lugar do Thalisson. É isso mesmo? Nossa expectativa aqui, isso mesmo. Sai de campo ali o camisa 6, o autor do gol da equipe do Afogados da Engazeira, o Thalisson, camisa 6, e entra Rogério com a camisa de número 13. Bate pra frente ali o Aleph. Aí Guilherme Lucena, aí o Doda. Aí ele caiu o Doda, o árbitro pega uma falta do Edivan em cima do Doda. Aí tem pressa o Doda. Boa bola para Adailson. Adailson tentou ali a casquinha, mas a bola ficou com o goleiro Aleph. Aí Denis. Toca mal ali o Denis. Recupera Felipe Costa. Vai Leandro Costa para cima ali do Everton.
Ainda é Everton. Everton e Leandro Costa. Central tá muito distante. Você vê, só tem um Leandro ali sozinho. Um Everton ali toca mais atrás a bola com o Rogério. Primeira participação do Rogério em campo. Ali caiu o Rogério. Aí o árbitro vai pegar falta. Falta ali do Adailson em cima do jogador Rogério. Aí o Alaf, goleiro da equipe do Afogados da Engazeira. Bate pra frente ali o Alaf. Guilherme Lucena. Aí Felipe Costa. Vai subir ali o Janelson. Subiu o Janelson, tira lá atrás. Vai subir aqui o Edivan. Subiu, volta. Aí Júnior Juazeiro, perde mais uma. Aí Gustavo Henrique com a bola. Toca na frente procurando o Adailson. Boa bola ali para o Adailson. Vai passar Polegar, ele viu. A bola é para Polegar, vai vir cruzamento. Da direita para a esquerda, bateu. O último toque foi do Polegar. A bola vai para fora. É tiro de meta para o goleiro Alaf. 37 minutos do primeiro tempo. Vai mandando aí sua mensagem. Que assim que terminar o primeiro tempo, a gente vai chamar um rápido comercial. E na volta a gente vai aqui ler para vocês como é que fica, como foi que ficou aqui esse primeiro tempo de Central e Afogados. Aí o técnico Pedro Manta conversa bastante com o seu auxiliar, o Max. Ali o Alaf. O Afogados, que tem uma missão difícil na próxima terça-feira, enfrenta a equipe da Ponte Preta lá no estádio Vianão, precisando tirar aí uma diferença de 3 gols para se classificar para a próxima fase da Copa do Brasil. Aí a bola pegou na mão do camisa 4 ali da equipe do Afogados. É falta para a equipe do Central. Lá vai Evandro. Se o Guilherme Lucena sai da direita para a esquerda para cobrar falta para a equipe do Afogados, o Evandro sai da esquerda para a direita para cobrar falta para a equipe do Central. O Doda pega ali também a bola. Ajeita a gorducha com carinho ali o camisa 10 da equipe centralina. Passamos dos 38 minutos do primeiro tempo. Vai chover a bola na área do goleiro Alaf. Está ali o Janelson, Adailson, Gustavo Henrique, Leandro Costa, lá vai Doda, fez o cruzamento, subiu ali Júnior Juazeiro e tirou. Tira dali do jeito que dá também o Guilherme Lucena. A bola vai saindo aqui, arremesso manual para a equipe do Central. Aí Evandro. Soares. Tenta fazer uma graça ali o Soares. Dois em cima do Soares. Aí chega tirando ali o camisa 2, o Guilherme Lucena. Aí caiu o Leandro Costa. O árbitro em cima do lance disse que não foi nada. Manda seguir. Apenas tiro de meta para o goleiro Alaf. Aí o Alaf não tem pressa nenhuma ali. O goleirão da equipe do Afogados da Engazeira. O Afogados que no ano 2020 fez história para Pernambuco. Falando em Pernambuco, nada melhor do que relembrar Salgueiro Atlético Clube, campeão pernambucano. Aí Evandro. Aí o Doda. Vai pra cima da marcação Doda. Fez o cruzamento, tira do jeito que dá ali o Rogério. Sobrou com Gustavo Henrique. Abriu o Polegar na direita. Vai vir cruzamento da direita pra esquerda. Polegar levantou a bola na área. Subiu o Leandro Costa, voltou. Ali não conseguiu o domínio ali o Gustavo Henrique. Fica tranquilo a bola com o goleiro Alaf. Aí bate pra frente ali o Alaf. Aí subiu o Janelson. Subiu atrapalhado ali o Janelson. Aí chega Felipe Costa pra recuperar a bola. Janelson. Perde mais um o Janelson. Aí Juazeiro. Caiu ali o Juazeiro. O Arthur vai pegar falta do Janelson em cima do Júnior Juazeiro. E o Janelson fica chateado ali com o Juazeiro, viu? E vai amarelar. Aí o Adriano pega o cartão e dá cartão amarelo para o camisa 9, Júnior Juazeiro, na equipe do Afogados. Até o momento, o Júnior Juazeiro, Erivelto e Teles tomou cartão amarelo. Já do lado do central, apenas o zagueiro Felipe Costa foi advertido. Quem deu o cartão amarelo agora?
Pra quem? Júnior Juazeiro. Central. Não. Afogados. Aí vai chover a bola na área. Autorizou o árbitro. Fez o cruzamento o Guilherme Lucena. Aí chega tirando ali o Janderson Maia. Aí o Rogério. Erivelto. Tocou. Aí vai subir a bandeira. Subiu a bandeira ali do Matheus Valentim. Pegando ali o impedimento do camisa 4, o Erivelto, o Everton. Everton, camisa 4 da equipe do Afogados. Aí Felipe Costa. Janelson. Faz um lindo corte ali o Janelson, mas muito perigoso essa jogada, Janelson. Aí Evandro, tá sozinho aqui o Soares. A bola chega no Soares, já passou pra Doda de primeira. Vai pra cima da marcação. Tabelou bonito com o Soares. Vai vir um chute, pegou muito mal ali no chute. Tentou uma curva ali o Soares, mas a bola não pegou a curva, foi pra fora. Apenas tiro de meta, mas que jogada sensacional agora da equipe do Central. Evandro, Soares, Soares, Doda, Doda devolveu com o Soares, mas na hora do chute não pegou a curva ali que o Soares queria. A bola foi para fora, apenas tiro de meta. Poxa, vai dar cartão goleiro, Bruxo? Aí conversa ali com o Alaf, o árbitro Adriano Rodrigues. E não tem pressa nenhuma ainda o camisa 1, Alaf. Aí Felipe Costa, o último toque foi do Felipe Costa, a bola vai para fora, arremesso manual. Aí Felipe. O último toque foi no Juazeiro, a bola vai para fora, é arremesso manual, polegar. O técnico Pedro Manta manda todo o banco de reservas para o aquecimento. Aí caiu ali o Adailson, o árbitro pega uma falta do Everton. Aí trabalha a bola Janelson. Bate pra frente Janelson. Adailson. Tem Leandro Costa dentro da área. A bola é pra Leandro. Vai chegar. Doda! O Alaf sobrou. Soares! Gol! Olha ele aí! Soares! Soares! O camisa 9 da equipe do Central! Soares! Depois de uma bola cruzada na área pelo Adailson, trombou o goleirão Alaf, trombou Doda, trombou Leandro Costa e a bola passou. Sobrou para Soares! Soares, camisa 9. Soares meteu o pé na bola, ela foi parar no fundo do barbante. Quando era passado 43 minutos do primeiro tempo. Agora o Central está na frente. O Central tem 2. O Afogados só tem 1. Aí gol do Soares. Uma trombada ali. Vem agora a equipe do Afogados correr atrás do prejuízo. Aí Rogério. Vem Rogério. Vem pelo meio. Tabelou com o Júnior Juazeiro. Vai tentar o chute. Aí tá à frente já. O assistente deixa seguir. Sai do gol ali tranquilo o goleiro Jefferson. Aí Janelson. Evandro. Linda jogada do Soares pra cima do Guilherme Lucena. Vai pra cima da marcação. Lá vai Soares. Trouxe por dentro. Ainda Soares caiu. E o Arthur disse que não foi nada, manda seguir. E toma em contra-golpe agora perigoso. Júnior manda caro, toca a bola para Júnior Juazeiro. Lá vai Juazeiro, tem mais atrás o Erivelto. Ele toca mais atrás com o Erivelto, Erivelto. Aí já começa a se recompor a equipe do Central. Guilherme Lucena com a bola. Vem trabalhando a bola a equipe do Afogados da Engazeira. 45 minutos do primeiro tempo. Já estamos por conta do árbitro da partida, o Adriano Rodrigues. Evandro. Vai terminar o jogo, vai terminar o primeiro tempo aqui em Caruaru, no estádio Lacerdão. O árbitro já olha para o seu cronômetro. Edivan. Everton.
Aí o Rogério, aí toca mal o Rogério. Recupera a bola, Polegar, vem descendo a equipe do Central. Polegar para Leandro Costa. Boa bola ali para Adailson. Vai passar, Polegar tá sozinho dentro da área. Vai Polegar, pode pintar mais um. Bateu de esquerda, segura. Tranquilo ali o goleirão Alaf. Num chute ali com a perna esquerda do Polegar, o goleiro, o Alaf fez uma baita defesa, o goleiro da equipe do Afogados. Aí Evandro trabalha a bola aqui com o Guilherme Lucena. Aí Erivelto perde a bola. Erivelto caiu aqui, o Arthur vai pegar uma falta do Erivelto em cima do Janderson Maia. 46 minutos e 40. Aí o Juazeiro. Aí Evandro vem trabalhando a bola. Evandro, Leandro Costa, Gustavo Henrique. Vai terminar o primeiro tempo aqui em Caruaru. Neste exato momento, aponta para o centro de campo. Fim de primeiro tempo aqui em Caruaru. 2 para a equipe do Central, 1 para a equipe do Afogados da Ingazeira. Vamos passar aqui um pouquinho aqui nas mensagens. Vamos lá. Deixa eu tentar aqui recuperar onde a gente parou. Eu vou fazer assim. Eu vou a um rápido comercial, tá? Na volta, a gente lê todas as mensagens que chegou aqui no YouTube. TV Criativa, a sua TV na rede. Você está assistindo a TV Criativa, a sua TV na rede. Campeonato Brasileiro Série D. Aqui, o Central é destaque. TV Criativa. Criatividade sem limites. Nós somos da banda Fulô de Mandacaru e curto aí o forró café no bolo. Já botei o pó, botei a arma, agora é só tomar café. Esse forró é só o quê? Só o mid. Valeu, forró café no bolo, TV Criativa. Valeu. Eu sou formado em História, tenho metodologia do ensino superior e pós-graduado em Filosofia da Educação. Tive a honra de trabalhar 10 anos na Fundação de Cultura aqui em Caruaru e conheci a mágica da nossa efervescência cultural. Tenho também um trabalho já feito em outros momentos em radiofonia aqui em Caruaru. Programa Papo de Artista. Giovanni Gomes convida artistas para um bate-papo descontraído. Aqui na TV Criativa. A sua TV na rede. A TV Criativa. Apoiando o comércio local. Apoie você também. TV Criativa. A sua TV na rede. Campeonato Caruaruense de Futebol. Transmissões ao vivo, todas as sextas-feiras, a partir das 8:30 da noite. É a TV Criativa, valorizando o futebol amador.
Para vencer, você tem que correr. Cada pessoa tem que enfrentar seus próprios obstáculos. O esporte inspira a vitória e a educação ensina a vencer. Ajude a LBV e invista no futuro de milhares de crianças. Eu sou o João do Pife, estou aqui na TV Criativa. Loja de colchão, que é franquia da Ortobon em Caruaru e que fica na Praça Teotônio Vilela, está celebrando um ano de muito sucesso com a administração das empresárias Gilmara Lira e Jailma Fontes. Uma cerimônia pequena, mas feita em grande estilo e com muito carinho para celebrar este momento que não poderia passar em branco. Elas são duas meninas muito dedicadas, elas vivem do negócio e assim, elas vivem para o negócio, elas amam o que fazem. É justamente por isso que elas estão galgando sucesso, né? As meninas são um case de sucesso dentro da fábrica. As meninas passaram por uma pandemia e passaram muito bem, se destacando nas vendas, né? Não é à toa que a gente conseguiu trazer os nossos dois diretores para prestigiar essa noite. Elas são engajadas, elas são proativas, elas são trabalhadoras, é isso que a gente quer. Empreendedores que vivam do negócio, que vão para cima, que vestem a camisa, suem e colham os frutos do que plantaram. É uma parceria antiga, né? Quando você vê uma parceria verde, ficar madura e agora colher os frutos, e você poder participar disso aí, né? A gente tem orgulho de ter essas parceiras na nossa rede, sem dúvida nenhuma. Essa parceria é importante porque nós produzimos um produto lá de qualidade, de excelência, e as meninas distribuem isso aqui. Então elas nos representam aqui na ponta. Dá um prazer para o Ortobon e nos causa um retorno também muito bom. Tá? Isso é muito importante para a gente. Quero agradecer a todos da fábrica que acreditaram no meu trabalho, principalmente a meus clientes que me dão a confiança de todos os dias estar na minha loja, e meu sucesso só depende deles, que são meus clientes. Me sinto feliz e realizada profissionalmente, porque é muito bom saber que todo o seu esforço e dedicação estão dando certo. E isso é gratificante. Eu agradeço a Deus por estar vivendo esse momento hoje. A festa foi linda, emocionante e juntas elas mostraram que o que um sonho precisa para ser realizado é de alguém que acredite nele. Bom, lá no Instagram você pode seguir @ sua loja de colchão. Lojas físicas em Caruaru e em Toritama. Você está assistindo a TV Criativa, a sua TV na rede.
Campeonato Brasileiro Série D. Aqui, o Central é destaque. TV Criativa. Criatividade sem limites. Tá aí, internauta. Voltamos ao estádio Luiz José de Lacerda. Você curtiu aí os nossos colaboradores Central e Afogados, que estão jogando amistosamente aqui em Caruaru. Primeiro tempo finalizado, 2 para a equipe do Central, gols marcado pelo Leandro Costa e o Soares, 1 para a equipe do Afogados Engazeiro, gol marcado pelo lateral esquerdo Tarso, que foi substituído no primeiro tempo pelo jogador Rogério, da equipe do Afogados. Vamos passar aqui agora no chat do YouTube, como a gente prometemos, né? Vamos ler aqui para vocês as mensagens que chegaram. João Lucas, sou de Cupira, vamos Central. Um abraço para o João Lucas e todos os moradores da cidade de Cupira. Caroline Bezerra, tá sem entender aí o rapaz, Silvio, só joga com o meia. Aí um abraço para a Caroline Bezerra. O João botou 2-1 Afogados, já perdeu, João, tá 2-1 para a equipe do Central. Josias Alves, Central fechou o ciclo de contratações. Segundo uma informação que eu tenho, João, ainda não. O técnico Silvio Criciúma ainda aí está tentando buscar mais algumas situações de contratação e até o momento que o SEB ainda não fechou não o ciclo de contratação. Pedro Silva, esse Issa iria entrar onde aí? Deixei ele no banco mesmo? Lá em Barra, escolinha de Guabiraba, Futebol Clube, manda um alô para o time da escolinha de Guabiraba, está na torcida por Central e Aruá. Aí um abraço para a cidade de Barra de Guabiraba e um abraço para todos da escolinha Guabiraba. Zé Tissa, coloca o Isso Matheus Issa, acho que é alguma coisa parecida com isso. Petros Victor, sempre na torcida, vamos que vamos, meu Afogados da Engazeira. Jarder Rodrigues, avante Patativa. Zé Tissa confirmou aqui, Matheus Issa. Ericácio Cleito, valeu Alex, aqui na torcida pelo Afogados, parabéns pelo trabalho de vocês, um abraço Ericácio. Afogados não está bem. José Roberto, um abraço à galera da Rua Preta, estou em Foz do Iguaçu, aí já foi mandado esse abraço. Kel Augusto, um avante Patativa. Anedi Martins, Boto Tomás, Aparecida, Matheus Issa, Ana Paula Souza, coloca Matheus Issa. Nielto Sérgio, o Doda não sai do time, é um dos melhores do time, quem será que sai para a entrada do Roger Gaúcho? Rapaz, hoje só se ele conseguir tirar uns atacantes, ou Adailson ou Soares. Aí ele faria com 2 meias, o Roger jogando ao lado do Doda, e aí jogaria ou Soares e Leandro, ou Soares, ou Leandro e Adailson. Acredito que é a única situação que tem para ele poder mexer. Ele não vai abrir ali mão do Janderson Maia e também do Gustavo Henrique. Então acredito que essa é a única situação que pode acontecer. A saída de um atacante e o time passaria até um 4-4-2 em vez de ter um 4-3-2. E aí por aí vai. Um 4-3-3. Aí a Ned, bota o Tomás. Jarder, como se perde um gol desse? Verdade, Jarder, perdeu um gol feito ali o Leandro Costa, mas tem crédito aí com a torcida do Central, o artilheiro Leandro Costa. Caroline Bezerra, Roger Gaúcho entra lá na Rua Preta, nos bares. Josias Alves, olha o gol que o cara perdeu, fala sério. Neilton, ele não perde dessas. Ana Paula Souza, tem que dar preferência para outros jogadores se me mostrar o que sabe fazer em campo. Bota o Tomás. José Alves, Central precisa de mais um atacante, contrata um, sobe um jogador da base. Subir da base, Josias, eu acho que não tem como, né? Porque o Central está com a base inoperante no momento. Então acredito que não tem como subir ninguém da base. Contratar aí, porém, acredito que sim. José Lailton, Comando Alvinegro, aí um abraço para todos da torcida Comando Alvinegro. Israel Neto, Força Jovem, Tricolor, um abraço para todos da Força Jovem, Tricolor aí de Afogados da Engazeira. Ana Paula Souza, sempre os mesmos jogadores. Matheus Brito, a luta tá grande para saber quem é pior. Pedro Silva, de centroavante estamos relativamente bem. Leandro e Joels, melhorar mesmo é a defesa. Manda um abraço para o Dr. Carlos Amilcar, já foi mandado um abraço. Boa tarde, estou em Arco Verde, vai ter transmissão dos jogos do Central na Série D.
escolhe assim que eu boto lá. Agora. Quem tu quer? Eu quero o quê? Que eu boto no ar, o cara. Pra quê? Lá, a mensagem dele, a foto dele. Assim, ó, veja. Pronto, esse aqui, não fala mais não. Veja, esse aqui. Ó. Esse aqui, ó. Ó, veja, presta atenção. Ó. Aí ele aparece lá, a foto dele. O fogado precisa melhorar. Bota aí qualquer um. Aí o melhor jogador do Afogados, Erivelton. Pedro Victor. Petros Victor. Manda um abraço, já foi mandando um abraço para o sítio lá. Juliana Santana, Eterno Jário. Representando a torcida centralina em campo. É, rapaz, o Jário faz uma falta tremenda, né? O Jário, por tudo que fez pelo Central, ajudou bastante as categorias de base do Central. O Jário vai fazer muita falta, não só ele, como também Mário Afonso. Que Deus a tenha. Quem fez o gol do Central? Leandro Costa. Você está chegando aqui. Coisa boa, TV Criativa transmitindo amistosos. Parabéns, pessoal. Aqui é Elisângelo, do bairro do Vassoural. Um abraço, Elisângelo. Essa live vai ficar salva. Depois eu vou ver com a técnica para poder te responder, Rafael. Tá vendo o Leandro Costa perdendo um gol inacreditável? Quem não faz, leva. Esperamos que a TV Criativa também faça a cobertura do nosso patatimo na Série D. Manda um alô para o técnico do Mais Pajeú, Clube de Cibolinha, aquele que jogou no Belo da Paraíba. Um abraço para todos. Essa live vai ficar salva. Depois eu vou ver com a técnica. Outro central, mas... TV Criativa está de parabéns. Excelente transmissão ao vivo. Central é uma vergonha para Caruaru interior. Vai começar aqui o segundo tempo aqui em Caruaru. Vamos para o segundo tempo. Central e Afogados. Mais 45 minutos de preparação. Vai tentar ver aqui se teve algumas modificações para a gente passar aí para os torcedores. No exato momento, autoriza o árbitro Adriano Rodrigues. Tem bola em jogo aqui em Caruaru. Aí trabalha a bola a equipe do Central. Aí o Polegar. Aí o Doda. Toca na frente procurando o Adailson. Aí o Rogério. Chega tirando do jeito que dá ali o Everton. No central tivemos uma modificação. Saiu o goleiro Jefferson, entrou o Gideão. Gideão no gol da equipe do central. Aí Leandro Costa. Caiu ali o Arthur, que não foi nada, manda seguir. Aí de cabeça ali o Júnior. Mandar caru para o goleiro Alaf. Um abraço aí para o Berg Santos. O Berg, que é uma figuraça, um dos grandes comunicadores aqui de Caruaru. Um abraço, Berg, para você e toda a sua família que está em casa de folga e apenas acompanhando o Central pela TV Criativa. Um abraço para você e para toda a sua família. O Berg, que é um dos grandes comunicadores da Rádio Jornal e TV Jornal. Aí o Denis. Trabalha a bola, Denis. Aí tenta virar o jogo ali, chega do jeito que dá ali, vai tirando de cabeça ali o jogador da equipe do Central. Aí o Doda. Bola na frente ali para o Soares. Vai para cima ali do zagueirão da equipe do Afogados. Se atrapalha ali o zagueiro Edivan, fez a falta em cima do Soares. Falta que vai chover a bola na área do goleiro Alaf. Ajeita ali a bola com carinho. Um abraço aí para o Jonathan Richard. Ótima transmissão na TV Criativa. Vai chover a bola na área ali do goleirão. O Alaf, que está bastante preocupado ali. Doda ajeita a gorducha com a perna direita. Evandro com a perna esquerda. Dentro da área ali os grandalhões. Janelson. Gustavo Henrique. Passou Evandro. Lá vai Doda na cobrança. Fez o cruzamento direto nos braços do goleirão Alaf. Aí segura tranquilo o Alaf. Tá sozinho ali Guilherme Lucena. Ainda o Alaf com a bola. Vai bater pra frente. Ali bate pra frente ali. Vai subir ali quem? Subiu ali do jeito que deu o Janderson Maia. A bola saiu. Segundo o assistente número 2, o Túlio Caldas. A bola foi pra fora. Arremesso manual. Aí trabalha a bola ali o Juazeiro. Toca mais atrás com o Guilherme Lucena. Aí o Teles.
Lembrando que o central fez uma modificação até o momento, saindo Jefferson, entrando Gideão. E na equipe do Afogados saiu Thalisson e entrou camisa 13, o Rogério. Aí Evandro, Rogério, Denis. Aí toca muito mal na bola ali o Denis. Recupera a bola o Doda. Vai pra cima da marcação. Brecou, ainda Doda. Toca mais atrás. Tocou mal também o Doda. Recupera a bola aqui o Rogério. Aí chega o Polegar. Teles. Toca mal o Teles. Recupera a bola ali o zagueirão, o Edivan. E tome contra-golpe agora perigoso. Edivan e Leandro Costa. Mano a mano. Lá vai Leandro. Pra cima do Edivan. Balançou. Puxou pra perna direita. Rolou pra Soares. Bateu em cima. Não pegou muito mal na bola ali o Soares. A bola foi pra fora. Apenas tiro de meta para o goleiro. O Alaf da equipe do Afogados. Mas que chute bizarro, seu Soares. Aí tocou mal o Teles, vai pintar o terceiro. Dribou o goleiro, olha a batida. Tira ali o zagueirão Erivel, o Everton. Num vacilo tremendo ali do volante Diego Teles. Aí Soares passou pelo goleirão, mas na hora do chute chegou Everton e tirou a bola, foi para fora. É escanteio para a equipe do Central. Um abraço aí para o Luiz Henrique, goleiro. O Luiz Henrique esteve com a gente lá no Decisão. Um abraço aí para o Henrique, goleiro. Aí Doda, vai chover a bola na área do goleiro Alaf. Já foi autorizado pelo árbitro. Lá vai Doda. Correu Doda, bateu, fez o cruzamento, subiu ali, tirou a bola de cabeça Júnior Juazeiro. É outro escanteio para a equipe da Patativa. Aí Doda, não tem pressa nenhuma, o camisa 10 da equipe centralina. Vai chover a bola na área. Já autorizou o árbitro. Correu Doda, fez o cruzamento. Quem vai subir? Subiu ali o Denis, tirou, voltou. Aí TV Criativa, a sua TV na rede. O Soares tem hora que dá um chutaço aí que acaba a bola indo longe da meta defendida pelo goleiro Alaf da equipe do Afogados. Aí agora o técnico Silvio Criciúma coloca o seu banco de reservas no aquecimento. Aí o Denis, foi puxado o Denis, o Arthur não deu nada, manda seguir. Aí Evandro, dá uma butinada ali na bola, a bola vai para fora, arremesso manual para a equipe do Afogados. Cadê as bolas? Gandula ali tá correndo, procurando a bola. Ali o Gideão agora que vai mandar uma bola lá, vai cruzar aqui da esquerda para a direita até o Guilherme Lucena. Aí Guilherme Lucena. Erivelto. Lembrando que o Erivelto tem dois jogadores no Afogados. Um é Erivelto meia e o outro é Everton zagueiro. O Everton zagueiro. Aí tentou a virada agora o Erivelto ali procurando o Denis. Denis e Polegar. Melhor para o Polegar. Mas já perde a bola ali o Polegar. O árbitro pegou uma falta do Denis em cima do Polegar. Aí o Felipe Costa não tem pressa nenhuma, o zagueirão da equipe da Patativa do Agreste. A expectativa agora é para as modificações. Como é que vai se comportar a equipe do Afogados e a equipe do Central com as substituições que provavelmente vão ter e muitas. Felipe Costa. Aí o Polegar. Gustavo Henrique, boa bola para o Soares. Vai passar Polegar, Soares. Aí se atrapalha o Soares, foi nada. Foi nada. Levanta o Soares. Fica bravo, mas não foi nada. Aí Júnior Juazeiro. Boa bola para o Erivelto. Aí Erivelto trouxe por dentro. Chega Janderson Maia só na bola. O árbitro também manda seguir. Guilherme Lucena. Manda Caru. Júnior manda Caru. Toca para Júnior Juazeiro. Tá no chão ainda o Erivelto. Aí toca a bola mais atrás com o Evandro. Vai chover a bola na área, Evandro fez o cruzamento, vai procurar o Rogério, a bola correu demais, foi para fora, apenas tiro de meta para a equipe do Central. Fica no chão ali o camisa 10, Erivelto, e daqui a pouco com a 20, Grafite. Grafite 20 na equipe do Afogados. Aí vai entrar o Grafite, camisa 20, o Grafite que é um atacante de lado.
né? Joga muito pelo lado, tanto o lado direito como o lado esquerdo. E é ver quem é que vai sair. O grafite está falando. É o Júnior Juazeiro. Juazeiro ou Mandacaru? O Júnior Juazeiro. Não, acho que é o Mandacaru. Ninguém sabe quem é. Ah, isso. Saiu o Júnior Juazeiro, camisa 9. O grafite vai jogar mais aberto e pediu para o camisa 7, Júnior Mandacaru, centralizar. Era essa a informação que ele estava tentando passar e não estava conseguindo. O grafite, camisa 20. Aí bate pra frente ali o goleiro Gideão. Edivan. Janderson Maia. Janelson. Aí Leandro Costa. Aí caiu o Leandro Costa e o Arthur pega uma falta do atacante da equipe do Central. Falta do capitão Leandro Costa. Aí o Catende ao lado do Silvio Criciúma. Se o Pedro Manta tem como seu fiel escudeiro o Max, o Silvio Criciúma tem aí na tela da TV Criativa o Catende, que já assumiu muita fogueira quente aqui no Central, viu? Lá vem descendo a patativa. Com ele, Doda. Tocou na frente para Gustavo Henrique. No chute ali que parecia não ter nenhuma pretensão, o goleiro Alaf acabou espalmando, a bola foi para fora. Escanteio para a equipe do Central. Aí você tá vendo na tela da TV Criativa os jogadores do Central no aquecimento ali com o preparador físico da equipe do Central. Leonardo Galdino não disse ainda para que veio esse Júnior Juazeiro. O Júnior Juazeiro ainda está na dívida aí com a torcida do Afogados da Ingazeira. Será que a torcida do Afogados está com saudades do Léo Cearense? Vai chover a bola na área. Doda já foi autorizado pelo árbitro. Correu Doda, fez o cruzamento. Não saiu do gol Alaf. Subiu ali o Gustavo Henrique, mas segundo o árbitro, falta do Janelson em cima do zagueirão. Chegamos à marca dos 200 computadores celular que está nos acompanhando nessa transmissão da TV Criativa. Diego Ceará, isso mesmo, Lucas. O Diego Ceará, o Léo Ceará é o atacante do Vitória, né? O Diego Ceará, que defendeu as cores da equipe do Afogados da Ingazeira. Tá com saudade dele, Lucas? Quem é de Afogados da Ingazeira? Sente saudades do Diego Ceará? Uma pergunta aí pra vocês. Aí se atrapalhou ali o Felipe Costa. Nem ele entendeu o que ele quis fazer ali. Só sabe que a bola foi pra fora. É escanteio para a equipe do Afogados. Vai chover a bola na área. Lá vem da esquerda pra direita o Guilherme Luceno. E você tá vendo aí também no aquecimento toda a equipe do Afogados da Ingazeira, o seu banco de reservas. Aí ele, Guilherme, fez o cruzamento. Vai sair, não saiu o Gideão. Chegou tirando ali o Felipe Costa. Aí ganhou o Soares. Vai pra cima da marcação, tem muita velocidade. Aí brecou a bola ali o Soares e recupera ali o Everton. Aí o Erivelton. Adailson. Ainda Erivelton. Adailson na marcação. Trabalha a bola ali o Evandro. Diego Teles, o Evandro, que é de São José da Tapera, interior das Alagoas, veio para o Porto ainda garoto, teve várias temporadas vestindo a camisa do Clube Atlético do Porto e volta para o Afogados para a sua segunda passagem vestindo a camisa do Afogados da Ingazeira. Aí vem descendo a equipe do Salgueiro do Afogados com Guilherme Lucena. Aí Adailson. Bate pra frente ali o Evandro. Vai subir Soares. Testou ali o Soares, vai ficar fácil aqui com o Everton. Ajeita de cabeça, a bola fica com o Rogério. Deixa eu mandar um abraço aqui pra essa pessoa muito importante. Um dos caras que desde o início ajudou bastante a equipe do Afogados. Daqui a pouco eu falo. Lá vem ele. Erivelto pegou muito mal na bola. Erivelto, a bola foi fraquinho. Ficou ali com o goleiro Gideão. Voltando aqui o assunto. Bruno. Um abraço aí para o Bruno da comunicação visual.
um dos caras fantásticos que ajudou bastante e acredito que ainda ajuda a equipe do Afogados da Ingazeira, tanto ele como o prefeito Patriota, Dr. Roberto, entre outros patrocinadores. Mas o Bruno, um cara de um coração gigantesco, um cidadão de bem, um cara que a gente merece estar falando dele porque ajudou muito aí a equipe da Coruja logo no início da sua trajetória. Aí o Bruno, nosso amigo Bruno da Comunicação Visual. Um abraço, Bruno. Quando vier a Caruaru, só ligar. Aí o Adriano ali conversa com o Doda, rapaz. O Catende vai ali também conversar com o Adriano. Foi o Rogério que acabou deixando o braço ali no rosto do camisa 2, o polegar. Aí Soares tentou ajeitar de cabeça ali para polegar. Passou bonito pelo Denis, mas o árbitro pega a falta. Falta do Denis em cima do polegar e o polegar reclama. Seu juiz, já foi a segunda. E aí o árbitro apenas vai conversando, ali vai o Doda. Vai ter duas modificações na equipe do Afogados da Ingazeira. Aí o camisa 15, Douglas Bomba. Bomba, camisa 15. E com a 18, Candinho. Daqui a pouco, Douglas Bomba e Candinho na equipe do Afogados da Ingazeira. Tá aí, você que tá com saudade do Candinho, vai entrar aí o camisa 18, Candinho. Tá saindo ali o Evandro. Evandro sai com a 8 para a entrada do 15, Douglas Bomba. Douglas Bomba. E o outro que sai é o Erivelto. Erivelto, camisa 10, para a entrada do camisa 18, Candinho. Então entra Candinho com a 18 e entra Bomba com a 15. Vai chover a bola na área, lá vai ele. Jogada ensaiada, Leandro Costa tentou o domínio. Aí é Adailson. Puxa a bola para a perna esquerda, vai vir cruzamento, fez o chuveirinho. Aí Janelson, já fez a falta o Janelson. O árbitro pega a falta ali do Janelson em cima do Erivelto. Aí o Erivelto deixa o campo de jogo, camisa 10. E também o Evandro, camisa 8. Aí o Everton. Leandro Costa. Vai para cima da marcação, Leandro. Aí foi empurrado, foi falta. Muita falta ali do Douglas Bomba. O Arthur não deu, manda seguir. Lá vem o Bomba, toca para Candinho. Primeira participação do Candinho. Aí o Candinho caiu, o Arthur pega a falta do Doda em cima do Candinho, camisa 18. Tem pressa o Candinho. Teles. Abre na frente, boa bola para o Guilherme Lucena. Vem descendo o Afogados. Aí fez o cruzamento, cruza toda a extensão da grande área. Vai saindo aqui na linha de fundo. Tiro de meta para o goleiro Gideão da equipe do Central. Aí um abraço do Antônio Silva para os amigos do FC Boleiros, Antônio, Arthur, Cazé, Gabriel e Alberto. Aí o Central já cobrou o tiro de meta, já bate para frente ali, Adailson tentou o domínio no peito, vai chegar o grafite, primeiro chega ali o Adailson, bate para frente ali o Evandro. Aí Guilherme Lucena. Teles. Candinho, já toca de primeira bola para ele. Grafite. Boa bola para Denis. Vai chegar polegar. Aí chega polegar primeiro que o Denis e acaba com a festa ali do Denis. O camisa 2, polegar. Falta para a equipe do Central. Será que vai tomar cartão ali o Denis? Está aí. Cartão amarelo para o camisa 11, Denis, da equipe do Afogados. Daqui a pouco vamos ter estreia no Central Esporte Clube. Vem aí o camisa 18, Aruá. Daqui a pouco, Aruá. Aruá na equipe do Central. Aruá e Joelso. Vamos ter Aruá e Joelso daqui a pouco na patativa do Agreste. Aí Guilherme Lucena. O Joelso que formou dupla de ataque com o Kaique lá em Afogados da Ingazeira, né? O Leandro Costa não viajou. E aí o Kaique e o Leandro e o Joelso formaram dupla de ataque no jogo lá em Afogados da Ingazeira. Aí trabalha a bola o Diego Teles. Conversa ali com o Silvio Criciúma, o Aruá. O Aruá que jogou por várias vezes o campeonato da liga aqui de Caruaru, depois foi para o Decisão Bonito, apareceu no Flamengo de Arco Verde, depois Flamengo do Piauí, voltou para o Decisão, Guarani de Palhoça, jogou no Decisão e está aqui vestindo a camisa do Central pela primeira vez, seu primeiro jogo com a camisa do Central, primeiro jogo vestindo aí as cores da patativa do Agreste. Aí Bomba.
Douglas Bomba toca na frente procurando o grafite. Aí bateu em cima do Gustavo Henrique. Agora a expectativa para as substituições. Quem sai? Será que é o Leandro Costa ou será que é o Soares? Vamos ver. Leandro Costa, tá aí. Vai deixar o campo camisa 11, Leandro. Para a entrada do camisa 19, Joelso. Sai Leandro com a 11 e entra Joelso com a 19. E sai o Doda. Doda com a 10 e entra Aruá com a camisa 18. Aruá 18 no lugar de Doda. Olha a responsabilidade do Aruá. Substituiu camisa 10, nada mais, nada menos que Doda. Aí, já estão em campo. Doda, o Doda e Leandro saiu e já está em campo Aruá e Joelso. Vai vir cruzamento, da direita para a esquerda. Guilherme Lucena fez o cruzamento, Candinho de cabeça. Caiu a Legideão no centro do gol para praticar a defesa. 18 minutos do segundo tempo, 2 para a equipe do Central, 1 para a equipe do Afogados. Josias Alves, boa sorte Aruá, joga seu futebol sem inventar moda. Vem descendo aqui o Afogados da Engazeira. Aí o Janderson Maia, aí tranquilo, absoluto Janderson. Joga muita bola esse camisa 8 da equipe do Central, o Janderson Maia. Aí o Felipe Costa agora se atrapalha, a bola chega com o Mandacaru, toca mal o Mandacaru. Gustavo Henrique chega do jeito que pode ali. Aí o Soares, linda jogada do Soares, já tocou para Joelso, vai passar Soares. Aí o Joelso atrasa o contra-ataque da equipe do Central, virando tudo na esquerda com o Evandro. Aí Aruá, primeira participação do Aruá no jogo. Evandro, aí foi para cima da marcação. Ainda Evandro, vai vir cruzamento da esquerda para a direita. Fez o cruzamento, sobrou, vai pintar o gol. Olha a batida em cima do Everton, voltou com o Soares. Subiu a bola, foi para fora, apenas tiro de meta para o goleiro Alaf. E se nós não poder pegar aí o Silvio Criciúma, rapaz. Deu um trato no cabelo aí, ficou parecendo o Gilmar Dalpozo. Ex-técnico do Clube Náutico Caparibe. Hoje tem Vitória e Náutico. A estreia do técnico Gilson Kleina. O Gilson que subiu com a equipe do Palmeiras em 2013. O Gilson tem esse acesso aí. Tem outro acesso com outra equipe também. Aí trabalha a bola agora o grafite. Ginga de um lado, ginga do outro, o grafite. Toca mais atrás a bola com o Diego Teles. Aí o Everton. Aí o Denis. Veio buscar jogo aqui atrás, o camisa 11. Tocou fraquinho o Denis. Quase chega ali o Aruá. Aí tocou mal agora ali, recupera a bola. Soares tem hora que... Quando não é 8, é 80 esse camisa 9 da equipe do Central. E ele não cansa não, viu? É o tempo todo... Camisa 9, Soares. O Soares, que tinha jogado no CSE de Palmeiras dos Índios. E veio para o Central. Aí o Adailson. O Arthur pega uma falta do Adailson ali em cima do Guilherme Lucena. Aí o Teles. Toda a bola tem que passar pelo pé do Teles. O Everton. Aí Candinho. Vindo buscar o jogo aqui atrás do Candinho. Boa bola na frente para o Rogério. Vai para cima da marcação, Rogério. Vai para cima do Polegar. Balançou na frente do Polegar. Passou bonito pelo Polegar. Ainda ele. Ginga de um lado, ginga do outro. Aí trabalha a bola agora ali o Rogério. Vai deixar a bola com o Candinho. Candinho toca mais atrás com ele. Douglas Bomba. Lá vem Douglas. Ginga de um lado, ginga do outro. Aruá para cima da marcação do Douglas Bomba. Aí Candinho. Já passou bonito pelo Soares. Ainda Candinho. Toca com o Teles. Tabelou com o grafite. Aí caiu e o Arthur pega a falta de Gustavo Henrique em cima do jogador grafite, e é falta muito perigosa, porque daí tem Candinho. Candinho, camisa 18, o Candinho que fez um golaço de falta contra o Náutico, jogando pelo Afogados no Campeonato Pernambucano. Candinho ajeita a gorducha ali, Guilherme Lucena também pede, mas vai o Candinho para a cobrança. Aí o Teles, vem aqui, vai apenas pedir água aí ao Mancha.
Ali o árbitro conta a barreira. O Gideão pede ali um, dois, três, quatro homens na muralha humana. Chegou mais um, quinto. Cinco homens na muralha humana. Vai autorizar o árbitro. Leva muito perigo contra a meta defendida pelo goleiro Gideão. Candinho, Guilherme, Lucena e Rogério. Autorizou o árbitro. Correu Guilherme, olha a batida! Teve desvio na barreira, a bola foi para fora. É escanteio para a equipe do Afogados. Mas levou muito perigo, porque se passa pela barreira, o goleiro Gideão apenas deu o golpe de vista. Aí Teles, vai vir cruzamento, fez o cruzamento, tira dali o Gustavo Henrique. Aí trabalha a bola Grafite, vai pra cima da marcação, Candinho, aí Aruá, recupera a bola Aruá, bate pra frente, pra Soares, lá vem o Alaf, melhor para o goleirão da equipe do Afogados, mete o pé na bola, vai pra fora, é arremesso manual para a equipe Patativa. Aí o técnico Pedro Manta e o técnico Silvio Criciúma, 23 minutos do segundo tempo, estão cautelosos para fazer as substituições, estão substituindo aos poucos aí ambos treinadores. Aruá, aí já bate pra frente procurando o Soares, não foi nada, lá vai Soares, tem Joelso do seu lado, ele encontra Polegar, pra Joelso, chega ali o Douglas Bomba, mete o pé na bola, a bola vai pra fora, escanteio para a equipe do Central. Aí Polegar, após a saída do Doda, Polegar assume ali a cobrança de escanteio para a equipe do Central. Lá vai Polegar, vai chover a bola na área do goleiro Alaf, já autorizou o árbitro Adriano Rodrigues. Lá vai Polegar, fez o cruzamento, subiu ali, tira dali o Douglas Bomba. A bola volta com o Soares, abre a bola para Polegar. Aí subiu a bandeira do Matheus Valentim, estava impedido o camisa 2 Polegar. Aí Rogério, o Everton, daqui a pouco camisa 17, Rodrigo, vem mais um atacante aí na equipe comandada pelo técnico Pedro Manta, daqui a pouco Rodrigo na equipe do Afogados. Aí Grafite, Grafite também que jogou bastante aqui o campeonato da Liga Desportiva Caruaruense, inclusive teve a ocasião que jogou ao lado aí do Aruá, o Everton. Aí Rogério, passou o Candinho, a bola é pra ele, vai chegar Felipe Costa, aí melhor para o zagueirão, cuidado aí Polegar. Aí o Polegar tenta o chute, bateu em cima do Felipe Costa. Ele chutou em cima do Felipe Costa e perdeu o tiro de meta. Aí o árbitro vai, só que vai dar uma segurada, pediu pra dar uma segurada, deve ser um zagueiro. Vai chover a bola na área. Aí Rogério, autorizou o árbitro, aí bateu em cima do Janderson Maia. A bola volta pra Candinho, não saiu. Aí Candinho, aí chega o Janderson Maia, mete o pé na bola, a bola vai pra fora, é arremesso manual. Rogério. Aí chegou tirando o Felipe Costa. A bola volta com o Rogério, faz o cruzamento, a bola passa ali muito próximo à meta defendida pelo goleiro Gideão, mas vai pra fora apenas tiro de meta. Agora sim, vamos à modificação, vai entrar Rodrigo 17, Rodrigo 17 e vai deixar... O campo, camisa 4, o Everton. O Everton 4 e entra Rodrigo 17. Vai pra cima agora aí o técnico Pedro Manta. Ele deve trazer o Teles pra jogar de zagueiro junto com o Edivan. E o Rodrigo deve fazer a meia ali. Vai pra cima o técnico Pedro Manta. Vai pra cima aí o Pedro Manta. E o técnico do Central, Silvio Criciúma, apenas assiste ali. Sua equipe tá vencendo por 2-1. Aí o Aruá caiu, ficou no chão ali, deu um grito. Na questão do grito, o Aruá tinha ganhado 50 faltas, porque o grito foi bonito. Aí Aruá, aí caiu, agora foi falta. E muita falta. Falta do camisa 15, Douglas Bomba. E cartão amarelo para o camisa 15, Douglas Bomba.
Aí falta para a equipe do Central. 28 minutos do segundo tempo aqui em Caruaru, 2 para a equipe do Central, 1 para a equipe do Afogados da Engazeira. Aí Evandro. Vai chover a bola na área da equipe do goleiro Alaf. Evandro. Aí chega, cruza muito mal a bola ali o Evandro. Aí falta para a equipe do Afogados da Engazeira. Aí chega Evandro, faz o corte, a bola cai com Grafite. Aí Grafite, vai pra cima a equipe do Afogados. Ainda Grafite, foi puxado ali pelo Joelso, mas permanece com a vantagem. Fez o cruzamento, lá vai Rodrigo! Passa muito perto a cabeçada do camisa 17, Rodrigo! Quase, quase, quase era um empate da equipe do Afogados. E entrar com estrela tremenda na testa aí o camisa 17, Rodrigo. Quase, quase, quase o Rodrigo faz o gol de empate. Aí Gideão. Felipe Costa. Aí bate pra frente o Janderson Maia. Aí Polegar. Bomba. Teles. Aí o Douglas Bomba. Boa virada de bola ali do Douglas Mova para o Guilherme Lucena. Aí bola cruzada para Denis. Lá vai Denis, ajeitou, bateu no braço, é pênalti! Penalidade máxima para a equipe do Afogados da Engazeira. O Denis ajeitou a bola, pegou no braço ali do Felipe Costa. E o árbitro marcou pênalti para a equipe do Afogados. Penalidade máxima. Pega ali a gorducha com carinho. Camisa 17, o Rodrigo. O Rodrigo entrou. Pegou ali a bola. Autorizou o árbitro. Gideão contra Rodrigo. Rodrigo contra Gideão. Correu Rodrigo, olha a batida pra fora! Bateu pra fora o pênalti, Rodrigo! Tiro de meta para o goleiro Gideão. Aí já sai jogando rapidamente ali o Gideão, a bola caiu aqui com o Polegar, que foi derrubado pelo Denis. Falta para a equipe do Central. Daqui a pouco mais duas modificações na patativa do Agreste. Vem aí, Fernando Pires. Pires, daqui a pouco, e Kaique. Kaique e Fernando Pires. Saiu não. Aí segue Rogério. Rogério e Soares. Ainda Rogério. Aí chega o Soares, fez a falta ali. O Soares, o Arthur pega a falta para a equipe do Afogados da Engazeira. Falta que vai chover a bola na área. Aí um abraço para o Rafael. Um abraço para o meu tio, que acompanha junto com o nome dele, é Tomás. Acredito que seja Tomás o nome do tio aí do... Vai chover a bola na área. Lá vai Candinho na cobrança. Autorizou o árbitro aí. Pegou mal o Candinho. A bola vai subindo ali. Fica dentro da área ainda. Quem vai chegar, tira do jeito que dá ali. Janderson Maia mete o pé na bola. A bola vai pra fora. É arremesso manual para a equipe do Afogados da Engazeira. Vamos ver quem vai sair. Eu acho que o Soares para a entrada do Kaique. E quem deve ser o outro que vai sair? O Gustavo Henrique, Janderson Maia? Essa é a expectativa. Vamos ver aí o que vai fazer o técnico Silvio Criciúma. O Marcos Eduardo diz aqui, dois bebo vai entrar agora. Aí o Edivan abre com o Guilherme Lucena. O Afogados está melhor em campo. Aí vem descendo o Afogados. Douglas Bomba. Vai vir um chute daí do Bomba, ele bate muito forte, a bola subiu, foi para fora apenas, tiro de meta. Vamos agora para as modificações. Vai deixar o campo Adailson, sai Adailson 7
E quem é que vai sair? É o outro, é o Soares. Sai os dois. Sai Adailson e Soares. Aí ele agora vai ali fazer os três volantes, né? Fernando Pires, Janderson Maia e Gustavo Henrique. E o Kaique que vai fazer aqui mais à frente com o Kaique, Aruá e apenas o Joelson centralizado. Eu acredito que seja mais ou menos esse o desenho do técnico Silvio Criciúma. O Leonardo Galdino diz aqui: com esse futebol, o Afogados contra a Ponte Preta vai levar uns 5. Aí trabalha a bola a equipe do Afogados. Vem descendo aqui o Rogério, Candinho. Aí Candinho domina a bola, toca mais atrás. A bola chega até o Teles. Vai virar tudo o Teles. Aí virou mal o Teles, mas deu certo. Recupera a bola agora ali o Janelson. Vai tentar ligar contra o golpe. Lá vem Aruá. Aruá pra... vem tentando carregar e prende um pouco Aruá. Toca a bola com o Pires. Aí o Fernando toca a bola mais atrás com o Janderson Maia, Gustavo Henrique. Três grandes volantes, esses volantes da equipe do Central, viu? Janderson Maia, Fernando Pires e Gustavo Henrique. Aí o Evandro, o último toque foi do Guilherme Lucena, a bola foi pra fora, arremesso manual que já foi cobrado. Aí o Joelson. Rodrigo fica ali no solo, num choque ali que teve com o Joelson. O árbitro para o jogo ali. O Jardim Rodrigues coloca: Central campeão brasileiro da Série D 2020. Aí trabalha a bola o Diego Teles. Aí o Rogério. 34 minutos do segundo tempo. Aí o Kaique. Entrou agora o Kaique. Tá todo no gás. Aí Polegar. Janderson Maia. Vamos ter mais outra modificação daqui a pouco na equipe do Afogados. Vem mais um atacante aí. Vou lá. Vai Kaique e Aruá. Aí Teles. Aí o Kaique. Falta do Kaique em cima do Diego Teles. Daqui a pouco Guedes com a camisa 21, daqui a pouco na equipe do Afogados da Ingazeira. Vem com mais um atacante aí o Pedro Manta, viu? Vai para o tudo ou nada aí o Pedro Manta. Já é tentando fazer gols aí o Pedro Manta. Aí Grafite, toca a bola com Douglas Bomba. Douglas Bomba já abre na frente procurando ali o jogador que é o Guilherme Lucena. Aí Guilherme fez o cruzamento, Janelson tira ali de cabeça. Aí a bola cai com o Kaique, vai tentar botar velocidade, Kaique vai pra cima da marcação, tá sozinho do outro lado o Aruá. A bola chegou até o Aruá, Aruá domina, vai pra cima da marcação, vai passar o Evandro. Aí Aruá de três dedos, a bola chega até o Kaique, vem trabalhando a bola, Kaique vai passar Polegar, Kaique viu, a bola é pra Polegar, chega ali um de Júnior no meio do caminho, mas ainda consegue recuperar a bola Polegar. Vai vir cruzamento da direita pra esquerda, ali foi só no peito ali do Diego Teles. Aí Candinho toca a bola na frente, Denis, acho que vai sair o Denis para a entrada do Guedes, viu? Mas vem por dentro o Denis, adiantou demais, tabelou ali sem querer com o Candinho, mas deu certo. Vem descendo aí a equipe do Afogados. Grafite, aí Guilherme Lucena vem tentando ali buscar um espaço agora a equipe do Afogados. Central todo fechadinho. Douglas Bomba, vai passar Rogério, Rodrigo viu, a bola é para Rogério, vai vir cruzamento na área, da esquerda para a direita, cortou bonito ali o Kaique, fez o cruzamento, tira Fernando Pires, aí Aruá, a bola volta com Bomba, aí tentou ali uma virada para Guilherme Lucena, a bola foi forte demais, vai ficar aqui para o Evandro, que apenas deixou a bola sair e foi para fora. É tiro de meta para o goleiro Gideão. E vamos à modificação na equipe do Afogados. Vai sair o 7. Júnior Mandacaru, vai sair Júnior Mandacaru para a entrada do camisa 21, Guedes. Aí autorizado o tiro de meta, vai cobrar ali o Gideão. Aí trabalha a bola a equipe do Afogados. O Gideão que jogou muito, foi um bom goleiro no Veracruz, né? E acabou indo para o Náutico.
E jogou em Portugal e agora voltou. Aí trabalha a bola aqui o Grafite. Aí caiu ali Grafite com o Fernando Pires. Tem pressa, o Fernando Pires vai tomar cartão amarelo, camisa 15. O Pires, que por onde passou, sempre um jogador de muita qualidade e muita técnica. E o Kaique, outro atleta que a gente conhece, de Salvador, teve aqui na base do Central e tem muito futuro pela frente aí, o Kaique. Aí ele, Grafite, pra cima do Fernando Pires, a bola pra Candinho, correu demais. Aí Gustavo Henrique tentou um toque ali para o Evandro. Será que vai chegar o Evandro? Evandro ali tenta ali o corte, saiu o goleiro Alaf, mas primeiro que ele chegou o Edivan, mete o pé na bola, a bola vai para fora, é arremesso manual. Aí ele, Janderson Maia. Felipe Costa, para Janderson Maia. Aí bate para frente ali o Janderson. Aí o Teles, joga muita bola esse camisa 5 da equipe do Afogados, o Diego Teles. Aí trabalha a bola a equipe do Afogados. Denis. Aí o Douglas Bomba, trabalha a bola Douglas Bomba. Rogério. Passou ali Rodrigo. Aí vai chegar Felipe Costa, mete o pé na bola, a bola vai para fora, é escanteio para a equipe do Afogados. Aí Rogério na cobrança. O Alisson Pelegos dá calo na vista, viu? Aí Candinho, na cobrança do esquinado. Fez o cruzamento o Candinho. Vai sair Gideão. Segura tranquilo Gideão no centro do gol. Aí Gideão, não tem pressa nenhuma. Bota a bola no chão. Aí bate pra frente ali o Gideão. Vai subir aqui o Teles. Aí já ganha de cabeça o Teles. Rogério. Aruá já aperta. Ainda Rogério. Ginga de um lado, ginga do outro. Toca mais atrás. Com Grafite. Vai virar tudo. Não virou. Douglas Bomba. Aí Rodrigo, boa virada de jogo para o Guilherme Lucena. Aí vem descendo ele, Candinho. Boa jogada ali agora do jogador da equipe do Afogados. Fez o cruzamento para Gades, subiu, passou. Chega Aruá, mete o pé na bola, a bola vai para fora. É escanteio para a equipe do Afogados. De escanteio em escanteio, tá chegando Afogados. Passamos dos 40 minutos do segundo tempo aqui em Caruaru. 2 para a equipe do Central, 1 para a equipe do Afogados. Lá vai Rogério, fez o cruzamento Rogério, subiu ali, vai ficando com Guedes. Douglas Bomba, domina, ginga de um lado, ginga do outro, aí tentou o chute ali Guilherme Lucena. A bola voltou aqui com Rogério, vai vir cruzamento, fez o cruzamento, de cabeça, aí já estava impedido. Subiu ali a bandeira, e ali o Gideão se estranha ali com o jogador, deu um tapa ali o Gideão, viu? O Gideão deu um tapa ali na cabeça do jogador ali, tome zoada e tome cacete e começa a ficar feio. Fechou o tempo aqui no estádio Lacerdão. Fechou o tempo aqui no estádio Lacerdão. Confusão danada ali, só o único que não foi lá na confusão foi o técnico Silvio Criciúma e o Pedro Manta que vem por ali agora. Agora, a confusão todinha foi feita no seguinte: o Gideão, que na minha visão daqui de cima, vocês que têm as imagens aí, depois vamos pedir para quando for editado os melhores momentos, a gente vê isso. O Gideão deu um tapa na cabeça do Edivan ou foi do Guilherme Lucena? Foi de um dos jogadores. Quando ele caiu, ele se enroscou no pé e acabou pegando o pé do jogador da equipe do Afogados. E aí o Gideão foi lá tomar alguma satisfação,
falaram alguma coisa, só que o Julião deu um tapa na cabeça do jogador da equipe do Afogados da Ingazeira. Por isso que criou esse tumulto todinho. Um tumulto desnecessário, na minha visão, sem precisão nenhuma, faltando 5 minutos para acabar o jogo. Jogo bom, sem tumulto nenhum teve no jogo. Infelizmente, num lance isolado, acontece isso. Agora, com um jogador da experiência que tem o Gideão, ele não pode nunca fazer um lance desse. Foi um lance lamentável. Foi lamentável a situação do Gideão. E subiu ali cartão vermelho para o Gideão, goleiro da equipe do Central, né? Cartão vermelho para o Gideão e teve cartão vermelho para outro jogador do Afogados também, se eu não estou enganado. A expectativa agora é ver. É ver para quem foi. Aí o Gideão tomou o cartão vermelho. O Everton ali está saindo com o Romário, mas o Everton já tinha sido substituído. Vamos ver agora a expectativa para quem foi o cartão vermelho para a equipe do Afogados. Né, vai saindo agora aí do campo de jogo. Vamos ver como é que vai ser agora tomada as medidas cabíveis pela arbitragem do jogo. Ali o Catende conversa com o árbitro principal. O Fernando Pires conversa com o Douglas Bomba. Agora tudo desnecessário. E aí vamos ver qual vai ser a expectativa agora, como é que vai ficar essa situação. Estamos já com 3 minutos de paralisação. Aí, vamos ver quem são os brigões. Para isso aí vai entrar daqui a pouco 14 na equipe do Afogados, que é o Walter, né? Vai entrar o Walter. O Walter vai entrar ali. E o goleiro da equipe do Central 23, o Hander. O Hander que vai entrar ali. Vamos ver como foi que ficou. Isso mesmo, saiu um expulso no Afogados, entrou, o expulso foi o zagueiro Edivan, não estou vendo o Edivan aqui, isso mesmo, Edivan que foi expulso e o Gideão pelo lado do Central. Então voltamos com 4 minutos de paralisação, vamos agora ver quanto tempo de acréscimo vai dar o árbitro do jogo, o Adriano Rodrigues. E lembrando que aqui a gente mostra tudo, viu, não tem isso de esconder não porque teve briga não, tem que mostrar o foco da briga. Que é para eles não fazer mais isso. Aí, Teles. Aí, um abraço para todos os 457 computadores, celular, tablet que está ligado na TV Criativa. Aí vem descendo agora a equipe do Afogados. Já perde a bola ali, Rodrigo. Guilherme Lucena. Aí caiu ali o Gustavo Henrique. O Arthur pega uma falta do Candinho em cima do Gustavo Henrique. Aí o Gustavo Henrique tá ali, entrou em campo o Dr. Reinaldo. 47 minutos do segundo tempo. Aqui em Caruaru, 2 para a equipe do Central, 1 para a equipe do Afogados. Aí a bola já está em jogo. Goleiro Alaf. Central
Aí Teles. Vem pra cima o Afogados. Nesse finalzinho de jogo, o Afogados tá buscando seu empate. Aí Polegar. Foi falta. Falta do Polegar e vai pintar cartão amarelo para o Polegar. Tá aí. Cartão amarelo para o camisa 2, Polegar. Aí vai chover a bola na área da patativa do Agreste. Cuida aí, Rander. Autorizado, correu Candinho. Lá vai Candinho, fez o cruzamento. Rander segura tranquilo no centro do gol, camisa 23 da equipe patativa. Aí vai bater pra frente ali o Rander. Aí Douglas bomba. Que jogada bonita do Rodrigo. Tocou na frente para Guedes. Vai sair Rander. Melhor para o goleiro da equipe do Central. Aí bate para frente o Rander procurando aqui o Aruá. Já tentou fazer uma tabela ali com o Joelson. Aí o último toque foi do Diego Teles. A bola vai para fora. É arremesso manual para a equipe do Central. Patativa do Agreste que vai estrear na Série D diante da equipe do Jaciobá lá em Pão de Açúcar, nas Alagoas. Aí Teles, falta do Aruá em cima dele, vai tomar cartão amarelo ali o Aruá, viu? Mais um cartão amarelo, agora para o Aruá. Aí trabalha o Douglas Bomba. Douglas Bomba. Boa bola ali para o Denis. Vai vir cruzamento da direita para a esquerda. Ainda Denis. Aí perde a bola ali para o Evandro. Aí vem descendo Evandro. Vai botar velocidade Evandro. Na hora que aponta para o centro de campo. Fim de jogo aqui no estádio Luiz José de Lacerda. 2 para a equipe do Central. Gols marcado pelo Leandro Costa e Soares. 1 para a equipe do Afogados. Gol marcado pelo lateral esquerdo, Thalisson. A gente vai se despedindo daqui, agradecendo a você que passou esse tempo todo conosco, curtindo todas as emoções do amistoso entre Central e Afogados da Ingazeira. Boa sorte para o Central na Série D. Lembrando que o Central tem mais 2 amistosos pela frente, Campinense aqui em Caruaru e lá na Paraíba. E o Afogados da Ingazeira tem a Ponte Preta pela Copa do Brasil. Então, boa sorte para o Central, boa sorte para o Afogados, que os dois consigam o seu objetivo no Brasileiro da Série D. Um abraço para todos que esteve com a gente até agora. Curtindo e direto de Caruaru, todas as emoções. De Central 2, Afogados 1. TV Criativa, a sua TV na rede. Você está assistindo a TV Criativa, a sua TV na rede. Campeonato Brasileiro Série D. Aqui, o Central é destaque. TV Criativa. Criatividade sem limites.